Fala rapaziada, quem fala é Dedeco, estou de volta, manos, dessa vez com o nosso rumo ao Estrelato PR 2018. Eu sei, o canal ficou um tempasso parado, mas eu tenho que explicar algumas coisinhas pra vocês. Inclusive, essa explicação vale pra todas as séries, UFC, Master League, FIFA e outras séries que eu vou continuar aqui no canal, fiquem tranquilos, galera. O que houve, manos? Infelizmente, minha placa de captura queimou. É, isso mesmo. Logo no mês onde eu não tenho muito tempo, né, pra trocar, onde nada funciona aqui no Brasil, a minha placa de captura queimou. Infelizmente, eu não consigo gravar a tela do jogo pra vocês. Ah, Dedé, como é que você tá gravando essa gameplay agora? Bom, galera, eu fiz uma gambiarra, que eu tô usando o PS4 pra jogar, o Xbox pra streamar pro meu PC, pra ir sim gravar a tela pra vocês. Então, olha a gambiarra que eu tô fazendo pra gravar a gameplay e não deixar o canal parado. Eu não sei se vai ficar muito bom a qualidade do vídeo. Se não ficar, eu peço perdão. É um teste que eu tô fazendo. E eu vou usar assim até chegar a minha placa de captura nova, tá? Então, peço um pouquinho de paciência. Provavelmente, final desse mês, vai chegar a minha placa de captura. Mas, por enquanto, nesse momento, eu tenho que gravar nesse estilo, galera. Se não ficar muito bom, peço perdão, mas vai ficar assim até o fim do mês, fechou? Então vamos lá, manos, porque agora a gente vai ter a nossa última partida pelo Real Madrid, né? O fim de uma era aqui no Rumo ao Estrelato. Com certeza, a minha passagem aqui no Real Madrid foi a melhor de todos os clubes, né? Juntando São Paulo, Curitiba, até já esqueci a sequência, Everton, aqui na Europa eu não lembro. Acho que foi Everton e depois Real Madrid. Eu não lembro exatamente, mas enfim, manos, foi o nosso melhor clube na nossa carreira disparado. A gente conseguiu manter uma média de gols muito alta, né? Demos muitas assistências, fizemos muitas coisas legais aqui no Real Madrid. Com certeza foi a minha melhor passagem e a gente pode encerrar essa grande passagem vencendo a UEFA Champions League. Vamos botar uma meta meio light, já que eu tô voltando depois de muito tempo. 4 mil likes, eu sei que vocês conseguem bater, porque vocês são fodas demais. Então deixa o like, compartilha esse vídeo e vamos lá pra cima deles, porque é final de UEFA Champions League e eu quero vencer, rapaziada. Pra cima dele. E tá aí, rapaziada. Hannover 96 contra Real Madrid. Quem diria, rapaziada? Hannover na final da UEFA Champions League. E o mais engraçado é que eles eliminaram o Atlético de Madrid. Mas o que que é isso? O Hummels? Deve ter trocado, manos. Tem dois jogadores do Bayern, né? É, trocou, manos. Provavelmente trocou quando eu troquei o Options File, né? O Bayern de Munique virou o Hannover. Olha só que loucura, rapaziada. O time do Bayern de Munique jogando com a camisa do Hannover 96. Por isso que eu estranhei também, né? Muito estranho o Hannover chegar a uma final de UEFA Champions League. Mas, na verdade, é o Bayern de Munique. Isso ocorreu porque eu troquei o Options File pra começar minha Master League toda atualizada. E aí mudou, provavelmente, o Bayern de Munique no meu rumo ao estrelato. Então, considerem essa final Real Madrid contra Bayern de Munique, fechou? Espero que dê tudo certo. Espero que vocês tenham entendido também, rapaziada. Peço perdão por esse errinho aí, mas infelizmente aconteceu. E tá aí, galera. Alaba, olha o Kanté tá jogando no Bayern, né? Felipe Anderson, Vidal, esse dali é o... aquele moleque novo, alemão, eu esqueci o nome dele. É o atacante lá. É o Werner, né? É o Tino Werner, verdade. E tá aí, rapaziada. Estádio da final da UEFA Champions League. É o Tino Werner aquele ou eu falei besteira? É o Morata aquele? É o Morata. Meu Deus do céu. Falando Tino Werner. Que vergonha, né, Dedé? Que vergonha. Tô sabendo bem. Tô sabendo bem. Logo o Morata que tá muito bom nesse pé, né? Enfim, manos. Vamos lá. Nossa última partida pelo Real Madrid. Vou fazer o possível e impossível para sair com o título da final da UEFA Champions League. Então, nosso time, Mustafi, Varane, Nacho, Terreiro, Casemiro, Kovacic, Isco, Bale, Ronaldo e André Júnior. É aquele trio ABC. André Júnior, Bale e Cristiano Ronaldo. Trio ABC no último jogo do André Júnior com a camisa do Real Madrid. Será que vai dar certo, rapaziada? Vamos torcer que sim, né? Cruzem os dedos, deixa o like, compartilha o vídeo e vamos lá, rapaziada. Eu acredito. Ó, Morata. Perigoso. Morata é sempre muito perigoso. Morata atrás, Felipe Anderson. Bayern de Munique começou melhor, rapaziada. Mas vamos lá, não podemos vacilar. André Júnior, vai pra cima deles. Quem marca é o Kanté. Kanté, Kanté, vem pra cá. Vem, Kanté. Ah, ia dar um drible no Kanté, rapaziada. Só que não funcionou. Ó,
Vidal. Felipe Anderson, Vidal. Vai tentar o cruzamento. Tira daí, tira daí. Boa. Boa, Cris. Olha o Kanté marcando, mas o Kanté tá chato hoje, rapaziada. Tá muito chato. Ah, aí deu mole. Aí deu mole. A gente tá pedindo pra tomar gol do Bayern. Olha lá, mais uma chance do Morata, rapaziada. Tá difícil. Vem, Kanté. Kanté tá fazendo marcação individual, mas agora ele não pega. Agora ele não pega, amigo. Agora ele não pega, ficou pra trás. André Júnior puxou, vai bater daí. André Júnior! Primeira chance do Mito nessa final, rapaziada. Vamos lá. Ó, o Kanté ficou pra trás agora. É em mim. Vem, Bale, vem, Bale, vem, Bale. Deu delay mental. Deu delay mental porque eu não bati essa bola rápido. Ih, deu mole. Olha o Cristiano Ronaldo na cara do gol. Ele... Ah, o que que tu fez, Cris? O que que você fez, Cris? Agora vai, Cris. Agora vai, Cris. Podia ter dado um ouvido ali pro pai, mas ele foi faminha, sobrou. Ai, meu Deus, olha essa surubinha. Boa. Passa, passa, passa. Casemiro, foi pra mim essa bola sem pedir, dominei, dominei. Ah, mano, não tá fluindo nessa final. Vamos, vamos, segundo tempo, rapaziada. Com calma a gente vai chegar nesse título. Tá carregando lá pelota, Felipe Anderson, ele é perigoso. Moratinha, cara a cara com o goleiro. Boa, goleirão, esse goleiro tá salvando a gente nessa final. Vamos dar bola. Vamos, Cris. Por cima. Ai, ah, não, Vating. Pode ser agora. Olha, olha essa troca de passe sensacional para André Júnior. Mas tá cansado, André Júnior. Tirou o Bale, rapaziada. Colocou o Marco Asensio. Não gosto dele, mas... Vamos lá. Vamos ver se ele faz alguma coisa nesse jogo, rapaziada. Lembrando que minha estamina já está acabando, galera. Não posso correr mais nesses últimos minutos. Ah, tá difícil, mas vamos lá. A gente vai conseguir esse título, rapaziada. A gente não vai sair do Real Madrid... Sem esse título nas mãos, a gente vai ganhar. Só da Bayern. Colocaram o Robin. Alaba puxou pra trás, vai cruzar. Tira pra frente, isso. Vem. Vamos, Cris. Isso. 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 Olha o Cris do seu lado, tu vai perder. Tu vai perder, cara. Tu é zagueiro, mongoloide. Tu é zagueiro, tu é marcação. Toca pro Cris. Vamos, Isco. Vem, Cris. Vem, Cris. Não! Eu bati bem, rapaziada. Eu peguei bem nessa bola. Só que subiu um pouquinho. Não podia ter subido tanto assim, velho. Não me tira, não me tira, por favor. Boa, não me tirou, rapaziada, mas... Olha a minha estamina, olha a minha estamina. Não vou fazer nada. Porque ele pode me tirar agora, velho. Vamos torcer pra que não, galera. Eu preciso encerrar esse jogo jogando. Robin, não pode tomar, não pode tomar, não pode tomar! Agora ele deve me tirar, rapaziada. Pelo que eu conheço de rumo ao estrelato, não me tirou. Ainda bem, ainda bem. Não vou correr mais, galera. Prorrogação se tiver, eu não vou correr! Não deu, rapaziada. Infelizmente não deu. Uma pena, né? Joguei tanto, foi minha melhor temporada e eu não consegui vencer a UEFA Champions League. Não deu, rapaziada. Fomos dominados pelo Bayern e perdemos o título da UEFA Champions League. É, eu fico triste porque eu perdi esse título e eu posso ter perdido também nesse jogo o título de melhor do mundo, né? Eu quero vencer a minha terceira bola de ouro, mas vai ficar difícil. Vai ficar muito difícil, né? Mas é isso aí, manos. Vamos fazer uma enquete agora para definir o nosso próximo clube. Muita gente vem pedindo PSG, rapaziada, mas PSG, se eu for pra lá, vai ficar muito fácil.
a ficar fácil, igual aqui no Real Madrid. Ah, Dedeco, mas você não venceu tudo. Eu sei que eu não venci tudo, mas teve jogo ali, cara, que contra times pequenos da Espanha, que não teve graça jogar, sabe? Eu meti muitos gols, dei muitos dribles, mas não teve tanta graça jogar assim. Então eu prefiro ir para um clube mais equilibrado, uma liga mais disputada, que a gente tenha mais desafios. Meu desafio no PSG seria vencer a UEFA Champions League. E chegar numa final de UEFA Champions League não é tão difícil assim, ainda mais jogando no PSG. Então a gente vai fazer o seguinte, a gente vai jogar na Itália. Inclusive, eu quero dar uma olhada quem foi para a UEFA Champions League, quem foi para a UEFA Europa League na Itália, né? Vamos dar uma olhada, Itália, Itália, Série A, tem classificações. Olha só, galera, a Udinese foi campeã da Itália. Olha só essa Série A, team. Udinese campeã, Sampdoria vice-campeã, Napoli na terceira posição, Roma na quarta posição e Milan na quinta posição. Eu vou colocar quatro times para vocês votarem. Roma, Milan, Juventus, Internacional. Ah, Dedeco, mas Juventus tem um time apelão. Olha só a classificação da Juventus. Sexto lugar e não está na UEFA Champions League. Então, Roma, Milan, Juventus, Internacional. Enquete na descrição, vai ser lá no meu Twitter. Se você não tem conta no Twitter, cria uma conta bem rapidinho, vota e me segue também no meu perfil. Só vai conseguir votar quem me segue no Twitter. Então, vai aqui embaixo, descrição, Twitter. Vou deixar o link da enquete aqui embaixo e você vai decidir o nosso próximo clube. Já deixo claro para vocês, próximo clube é o meu último clube da Europa depois. A gente vai voltar para a América do Sul. Não sei se vai ser para o Brasil ou para a Argentina, mas a gente vai voltar para a América do Sul. Fechou, manos? Não consegui fechar a minha passagem, a minha era aqui no Real Madrid com o título, mas foi legal essa passagem, foi muito legal. Vou mostrar para vocês aqui o meu histórico. Foi, com certeza, a minha melhor passagem no rumo ao estrelato. Ó, Curitiba, 38 jogos, 18 gols, 2 assistências. São Paulo, 65 jogos, 30 gols e 16 assistências. Everton, 75 jogos, 47 gols e 13 assistências. Borussia Dortmund, 77 jogos, 42 gols e 25 assistências. Olha só o Real Madrid, foi o clube que eu mais joguei partidas, 80, o segundo foi o Borussia, o terceiro parece que foi o Everton, foi o Everton. Foi o clube que eu mais fiz gols e foi o segundo clube que eu dei mais assistências, só fiquei atrás ali no Borussia, né? O Borussia eu liderei em assistências com 25, aqui eu fiquei com 24 assistências. Mas olha só a quantidade de gols, olha só a média. 88 jogos, 80 gols. É quase uma média de um gol por partida, rapaziada. Então eu saio muito satisfeito do Real Madrid e eu fiz um bom trabalho. Venci o UEFA Champions League na última temporada, venci La Liga, venci Copa da Espanha 2 vezes, venci Supercopa da Espanha, venci muitos títulos e eu saio daqui satisfeito. Então é isso aí, rapaziada. Próximo episódio vai ser no sábado. Eu vou esperar decidir a enquete pra gravar o próximo vídeo. Fechou? Amanhã tem Master Liga. O UFC volta na sexta ou na quinta, na sexta-feira. E aí tudo vai se normalizar gravando assim. Eu espero que a qualidade tenha ficado boa. Se não ficou tão boa, vai ficar assim até chegar minha placa de captura nova. Fechou? Então é isso aí, manos. Deixa o like, é muito importante. Tamo junto, valeu. Até a próxima. E fui.